Lá, galera, acabei de derrubar uma juriti ali. Lá dentro. Talvez se eu vejo ela lá. Tem que dar um jeito de entrar aqui, galera. Eu tava lá do outro lado lá e ela tava nas gaias desse pé de embaúba aí. As gaias fica mais pra lá. O chumbo deu nela, eu soltei só a queda dela. Aí eu tenho que entrar aqui nesse capim. Até chegar lá de baixo. Ver se eu consigo chegar até lá. Já tô vendo pena dela ali, galera. Aqui na frente. Aqui tá ela bem aqui, ó. Tiro e queda, galera. Tiro incerteiro. E aí, ó. Também, galera, como é que ela não desce? Deu dentro do olho dela o tiro, hein? Isso aqui era pra ser minha meia. Sai aqui pra fora. Galera, aqui tava cheio de pomba daquelas asa branca. Esse pé de baú aí. Só que eu cheguei um pouco atrasado, elas já estavam aqui. Elas voaram agora e iam pra lá, por isso que eu vim pra cá. Aí cheguei um pouco atrasado. Ainda consegui essa juriti aqui, né? Que é um local muito bom de ficar esperando elas aqui. Ficar aqui de baixo. Outro dia eu vou vir mais cedo pra ver se dá certo. É, galera, acabou de sair outra e ia baixando aí em cima. Aí. Passou direto. E aí, galera, ó. A juritizona aí. Tiro deu dentro do olho dela aí, ó. Um pouco abaixo do olho, foi dentro mesmo. Foi cesteirinha mesmo esse aqui. Tentar fazer mais algum abate, galera. Consegui fazer mais algum abate. Isso aqui é uma bola de mata aí, elas gostam muito de sentar aí. As pombas brancas. Consegui fazer mais alguma abate, tá mostrando pra vocês. Galera, voltei. Tô de volta, mais uma caçadinha aqui pra vocês. Galera, quero desejar feliz ano novo pra cada um de vocês aí, 2023. Que seja cheio de paz, alegria pra cada um. Felicidade. Você venha conquistar tudo aquilo que você não conquistou no ano passado, mas que sim conquiste nesse ano agora, tá? Galera, eu quero falar pra vocês sobre a minha ausência no canal. É porque eu fiz uma cirurgia, eu tive que retirar uma hérnia que tinha no umbigo. Fiz a cirurgia, na verdade tá há pouco tempo ainda. Tá com um mês, mais ou menos só um mês ainda. Aí eu já saí logo pra começar a fazer caçada, né? Pra não deixar o canal parado. Mas ainda nem cumpri direitinho a dieta ainda. Então é isso, galera. Por isso que eu tive essa ausência, tá? Eu peço que você que está assistindo aí, se inscreva no canal. Você que é inscrito, continue assistindo os vídeos. Vai deixando o like aí, tá, galera? É isso, galera. Até a próxima caçada. Fui.